peso nos ombros. Como pode ser se ainda estou deitado? Eu não consigo entender o que acontece. Tudo que consigo é tentar virar de lado. Sei que preciso levantar da cama, escovar meus dentes e seguir com a vida. Tento evitar que isso vire um drama. Esse é um excelente ponto de partida. Eu não vou me controlar. Eu não vou me conformar. Quando finalmente eu sair pra estrada, tudo em volta tem uma aparência tão horrível. Se eu acelerar, não vai dar em nada. No final das contas, tudo muito previsível. Eu não. Mas daqui pra frente, essa é a minha alegria de contrariar o que se exige de você. Eu